Tatiane é enfermeira de formação, mas há 4 anos decidiu mudar a área de atuação e virou empresária. Escolheu abrir uma franquia pelas diversas vantagens que o modelo de negócio traz. Hoje, tem 5 lojas pelo Distrito Federal. Tem sido positiva a experiência. A questão do planejamento de negócio já estabelecido, já trabalhar com uma marca estabelecida no mercado é uma coisa que favorece a escolha da franquia. E também a questão de ter uma previsibilidade quanto ao retorno financeiro em que é feito para esse investimento. Hoje, as franquias respondem por 2,4% do produto interno bruto brasileiro e empregam diretamente mais de 1 milhão e 200 mil trabalhadores. Enquanto o PIB deve crescer 1,35% até o final do ano, o setor de franquias prevê expansão de 8% no faturamento e de 3% em número de unidades. É um setor que, né, é muito, muito forte, muito, né, dinâmico. E o BNDES, então, né, através do cartão BNDES, tem oferecido um produto específico para esse setor através das franqueadoras. Através do cartão BNDES para franquias, né, ele terá acesso a uma linha mais barata e com prazos mais apropriados para o investimento. E para quem quer empreender, mas ainda está em dúvidas sobre o setor de franquias, a Tatiane, do início da matéria, mandou um recado. Estou satisfeita com todos e pretendo continuar no mercado de franquias.